tudo tranquilo com vocês? Mais uma review minha, né, o Ciraola. E hoje, como vocês já puderam ver no começo da review, eu trouxe mais uma novidade. Bastante gente aí no grupo do Facebook estava me pedindo para fazer essa review. O pessoal está em dúvida se o produto é bom ou não é. Estou falando dele, o Furnace. Deixa eu colar para ver se estou falando certinho. Furnace, que é da Ruca Soguilha. Quem me forneceu foi o Osnildo, do site de Aguirre. Portanto, você encontra esse, como posso dizer, como se fosse, pode ser chamado de abafador ou calode, né? O calode, que é o mais conhecido da galera, que faz a mesma função, são esses queimadores que vão em cima do roche. E o Sorrilha fez esse exemplar aqui, que é o Furnace, que funciona do mesmo jeito como qualquer outro, só que ele é bem diferente. Normalmente o padrão aí do Brasil está sendo seguir um pouco o calode. Eles foram para outra linha, tão funcional quanto. Então, deixa eu dar umas puxadinhas aqui e eu vou falar um pouquinho do que eu achei dele. Eu já estou usando faz um mês mais ou menos aí que eu estou testando. Já fumei umas 5, 6 vezes com ele. Cara, eu achei muito bom. Sinceramente, eu achei o controle de calor dele ótimo. Eu achei, sinceramente, melhor que o calode, porque o calode é muito apertadinho. Então parece que esquenta muito logo de cara, depois perde um pouco o calor. Ele, como vocês viram aí no vidinho que eu fiz sinal, você espalha os carvões, dá para fazer uma rotação legal. Tem bastante entrada de ar dos lados. E a grande diferença é que o calode é fechado embaixo. Ele tem apenas essas bolinhas para fazer o calor no fumo e queimar. O Furnace não, ele é cheio de furinhos em volta, só tampando ali a parte do centro, que é ótimo para usar com funil. Mas como vocês viram também no começo, dá para usar com diversos tipos de rocha, até o tradicional dá para usar ele. E ele está funcionando perfeitamente. O único defeito que eu achei foi que essa parte de cima aqui da tampinha, você não consegue pegar ela com a mão. Ela esquenta muito, apesar de ser um material igual de panela aí, de cozinha, que teoricamente não era para esquentar, ela esquenta. Essa parte aqui também esquenta. Então, da mesma maneira que o calor, você tem que ter um pouco de cuidado para você utilizar. Você tem que esperar esfriar um pouquinho ou pegar com o pegador mesmo. Sim, ó, não vai te fazer problema, dá para se encaixar, rotacionar os carvões e depois encaixar aqui novamente. Musiquinha na rua, legal, passou. E como vocês podem ver, funciona perfeitamente. Eu estou fumando esse fumo aqui, que é o Cloud 9. Eu não fiz nenhuma review sobre esse fumo ainda, eu vou fazer agora então rapidamente para vocês. Esse sabor que eu estou fumando é o Tangerine, que sinceramente eu achei muito, muito gostoso, tá? Eu já experimentei os outros sabores dessa marca e realmente eles estão trazendo sabores bem legais aí na linha. O André, essa semana passada, fez a review de um deles. Semana passada ou essa, agora não me lembro, mas vocês podem procurar nas últimas reviews, vai ter uma review do André também, dessa linha da Cloud 9. E eu achei um fumo que ele não tem uma durabilidade tão boa quanto Fumari, Tangiers, até Fantasia dura um pouquinho mais. Ele tem uma durabilidade um pouco menor, você não consegue fumar, por exemplo, 1h20, 1h10 com ele. Uma sessão legal aí com sabor até o final é uns 50 minutos, mas 50 minutos tranquilo. O pessoal reclamou aí da fumaça na review do André, eu acho que ele estava no começo da sessão ainda. Aqui que eu já fumo uns 15 minutinhos, vocês podem ver que está saindo muito mais. Muito, muito bom. Sinceramente, eu me surpreendi com essa marca. Ela não tem a venda ainda, se eu não me engano, deve estar chegando nas próximas semanas. Vai ter aí no site de Aguirre também para vender. Foi o Osmino que me presenteou com essa latinha para testar. Galera, então eu recomendo muito tanto o Furnace para você que quer adquirir uma peça, um fornecedor de calor, como o Calode. Ele é muito mais barato que o Calode. Para você que está querendo, está indo atrás, pode comprar tranquilamente, vai funcionar tão bem quanto o Calode. Um outro defeito que eu também achei é que ele fica muito solto aqui em cima do roche, tá? Agora que pegou calor, ele dá uma grudadinha aí, tá vendo? Ele não solta tão fácil. Não esquentou tanto aqui, mas ao decorrer da sessão vai esquentar muito e ele fica meio solto. Mas, tranquilo, se o narguilé vai ficar paradinho ali no canto, não vai cair. Tranquilo, dá pra usar perfeitamente.
Calode às vezes ele também fica solto, dependendo do host. Se for um host menorzinho, vai ficar solto. Então é isso. Gostei do fumo, fumo excelente. Recomendo vocês experimentarem outros sabores, deixar aí a opinião de vocês. Recomendo também o Furnas, certo? Se ficou alguma dúvida sobre o produto ou sobre o fumo, deixe seu comentário aqui na review, tanto no Facebook quanto no YouTube. Se inscrevam no nosso canal, não deixem de curtir aqui a review, é muito importante pra gente, certo? E até a próxima review. Um abraço!